Aqui é o Olavo, começando mais um vídeo aqui no canal. E hoje, galera, a gente vai gravar um vídeo de receita. Mas antes, galera, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, comenta e compartilha. E meu Instagram é olavo_agni. Mas bora lá. Galera, hoje a nossa receita é de bolinha de queijo, bolinha, tá, galera? Bolinha. E a gente vai precisar disso, tá, galera? E, galera, um monte de gente estão ficando meio preocupado, mas, galera, eu tô bem, tá? Eu tô com Covid, tá, galera? Eu descobri, a gente fez o teste, mas eu tô com Covid. Mas, galera, fiquem tranquilos que tá tudo bem, tá? Mas, bora lá. A gente vai precisar de 250 gramas de queijo ralado, 2 colheres grandes de maisena, 4, tá, galera? 4, quer dizer, falei errado, 4 colheres grandes, 4 colheres bem cheias de maisena, e 1 ovo, assim, tá? Aí a gente mistura tudo, tá? Mistura. E aí já aqui. Tá. Agora, galera, a gente vai mexer mais. Mas tem pouco, faltou um pouco do que. Galera, a gente pode mexer com a mão mesmo, tá? Vocês podem mexer com a mão mesmo. Aí vocês vão assim, ó, mexer até ficar uma massa lisa, tá, galera? Até ficar assim, ó, galera. Até ficar desse jeito, lisinho. Até virar uma massa assim, ó. E, galera, a gente vai fazer umas bolinhas assim, ó. Vocês fazem, né, assim, ó. Quem não sabe fazer bolinha é assim. Galera, fazem essas coisas com adulto, tá, galera? Tipo, no final vai ter que pôr no fogo. Chamem um adulto pra ajudar vocês, tá, galera? Tá, galera. Será que eu vou fazer uma grande? Vou fazer uma pequenininha. Depois leva na onde? Depois a gente faz as bolinhas, a gente leva na onde? Leva na geladeira. No freezer. Leva no freezer por 30 minutos. Tá, galera? Leva no freezer por 30 minutos. Vamos levar no freezer, depois a gente volta pra poder fazer a fritura? Tá, galera. Eu vou fazer mais bolinhas aqui. E a hora que eu acabar, eu volto com vocês pra gente pôr no freezer. Mas, então, bora lá!